pau-brasil. Luta de igreja romana? Não, existe uma luta turca, de fato fazem festa. Yani ziyaretçilerimiz, ziyaretimiz bitmiştir. Lütfen camiyi boşaltınız. Görevli turizm polisi arkadaşları yardımcı olunuz. İyi bir istiyoruz. Yol bizim ismi iş. Biz bizim olsun. Değil bir istiyoruz. Yol bizim ismi iş. Biz bizim olsun. Aqui nós temos algumas inscrições em árabe que apresentam os versículos do Alcorão e também os nomes dos califas. Sabe esse disco? Esse disco apresenta o nome de uma pessoa. Quem era essa pessoa? Era um califa. O que é um califa? O califa é o sucessor do profeta Muhammad. Podemos comparar, de certa forma, os apóstolos de Jesus. Eram os discípulos dele que, após a morte do profeta, que foi no século VI, foi para você se colocar dentro do contexto histórico. Maomé viveu no século VI. Após a morte dele, esses califas tiveram uma tarefa.